Bom dia a todas, bom dia a todos. Havendo quórum regimental, estando presente o Ministério Público de Contas, e nos damos por muito felizes ter a presença do Dr. Mário, nosso procurador-chefe. Declaramos aberta a sessão 1.267, iniciando com a aprovação da ata das sessões 1.265, já disponível para assinatura eletrônica, e colocamos em apreciação. Então, dou por aprovada a ata da sessão 1.265. Passamos para o julgamento do processo. Dou a palavra. Passo a palavra ao nobre conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, com o processo 20.912. Obrigado, senhora presidente. É o processo 20.912/2015, relatório. Senhor conselheiro, é só para comunicar que nós vamos ter a participação na sustentação oral do advogado, doutor Pedraza. Tá? Pode continuar. Relatório, trata o presente feito. De pedido de revisão, sem efeito suspensivo, interposto pelo senhor Júlio Barbosa de Aquino, ex-prefeito do município de Chapuri, contra a decisão desta Corte de Contas, que condenou o recorrente a devolver aos cofres municipais a importância de R$ 484.475,36, mais a aplicação de multa no valor de 10%, perdão, correspondente a 10%, no valor a ser definido. O pedido é tempestivo e tem amparo legal no artigo 70, inciso 3, 5 da Lei Complementar Estadual número 3893 e artigo 162, inciso 3 e 5 do Regimento Interno desta Corte de Contas. A segunda recé, chamada a se manifestar a respeito do assunto, produziu o relatório técnico de folha 124/127 e 148/152, propondo no final o provimento parcial do pedido no sentido de reformar o item 1 do aresto e reduzir a condenação ao patamar de R$ 916,10, bem como a multa, perdão, bem como o valor da multa. Remetidos os autos ao Ministério Público Especial, junto à Corte de Contas, este se manifestou através do ilustre procurador-chefe, perdão, do ilustre procurador, doutor João Isidro de Melo Neto, as folhas 157/158. É o relatório, senhora presidente. Obrigada, senhor conselheiro. Passa a palavra ao nobre procurador. Senhora presidente, senhora conselheira do Siné e demais conselheiros, trata-se de revisão protocolada pelo senhor Júlio Barbosa de Aquino, ex-prefeito de Chapuri, contra a decisão que emitiu parecer prévio, considerando irregulares as contas de governo sob sua responsabilidade e, no mesmo sentido, suas contas de gestão à frente da prefeitura de Chapuri em 2003, condenando-o à devolução de R$ 484.475,36, referentes às disponibilidades não comprovadas,
e despesas sem finalidade pública. Embora não tenham sido analisados os pressupostos de admissibilidade do pedido, verifica-se da fundamentação constante da peça vestibular que este se enquadra nas hipóteses previstas nos incisos 2º e 3º do artigo 70 da Lei Orgânica do Tribunal, merecendo, portanto, ser conhecido. Quanto ao mérito, a análise técnica considerou parcialmente comprovado o saldo transferido para o exercício seguinte, à exceção de R$ 563,04. Desse modo, o nobre colega João Isidro opina pelo conhecimento do pedido, por ser próprio e tempestivo, para no mérito de seja dado parcial provimento para se reformar o item 1 do Acórdão 7425 de 2011 para redução da condenação do gestor ao montante de R$ 916,10, com reflexo na multa acessória aplicada. É o parecer. Obrigada, senhor procurador. Gostaria de chamar para a sua sustentação oral o senhor doutor Paulo Luiz Pedraza. Doutor Pedraza, o senhor fique à vontade. Seja bem-vindo. E o senhor tem 15 minutos para a sua sustentação. Obrigado. Ilustríssima senhora conselheira presidente, Nando Gouveia. Ilustríssimo senhor relator, Valmir Gomes Ribeiro. Ilustríssimo senhor procurador, Mário Sérgio. É um processo muito antigo e eu acho que o que eu venho falar é só para um esclarecimento. Eu acho que a decisão já está tomada. É que então, nós estamos pedindo uma devolução de R$ 916. Entretanto, no relatório técnico, eles estão pedindo a devolução de R$ 416 de uma conta que está, o extrato está anexado. É da conta 552, que está na folha 69 do processo, o valor de R$ 417,42. Na folha 69 tem o extrato de contas, na folha 68 tem a ficha financeira e uma consideração bancária. Então, ela prova que aqueles 417 estão aqui. Foi um lapso na conferência dos extratos do pessoal da IGCE, que eu pediria que fosse observado. Entretanto, como o valor de R$ 900 está composto desse valor, mais 325 de taxas e coisas que são taxas bancárias e multas de pagamento de INSS e FGTS, né? E, como você é um valor irrisório, eu gostaria de pedir a Vossa Excelência que fosse considerado valor irrisório e reformada a sentença com a não devolução de 900 e nem a multa. Porque nós temos aqui várias decisões que até 5, 7 mil reais o Pleno tem considerado valor irrisório. Só gostaria de pedir que fosse... Gostaria de demonstrar que não é 900 e pouco, é só R$ 500, e que é um valor irrisório. Eu pedi para que seja acompanhado as outras decisões. Mas, aproveitando a oportunidade, eu queria fazer dois pedidos, conselheira. Eu, chegando hoje de manhã aqui, me comunicaram que tem outra sessão com julgamento dia 22. E que estamos sendo notificados para, com 15 dias, apresentar defesa. E é um período que todo mundo está de férias. Até a maioria dos prefeitos, secretários e os responsáveis por conta estão viajando. Provavelmente não vão ver essas notificações, essas coisas, e vão perder prazo. E também tem o novo Código de Processo Civil, no seu artigo 220, ele diz assim: suspende-se o curso do prazo processual nos dias compreendidos entre 20 de dezembro e 20 de janeiro.
Lá no seu parágrafo segundo, diz assim: durante o prazo a que se refere o caput desse artigo, não serão realizadas audiências nem julgamentos por órgão colegiado, que é o que se enquadraria aqui. Aí no artigo 172 do nosso regimento interno, ele diz que o que não está previsto no regimento toma-se por base do CPC. Eu também acho que retardar a notificação e um julgamento de algumas coisas não vão prejudicar muito o andamento do nosso trabalho. Eu queria só salientar para esse artigo que fosse dado uma revisão, porque como está no CPC, pode até depois ter alguma consequência jurídica. Mas, aproveitando mais uma vez, eu já tenho feito vários pedidos pessoais para os conselheiros, e eu tenho visto a insistência do Ministério Público em querer alterar algumas resoluções, que quando passou pelo Ministério Público não possa mais ser dado entrada com algum documento. Eu posso até concordar com Vossa Excelência, Procurador. Mas temos que observar que, quando se faz uma defesa, ninguém Deus, para conseguir colocar na cabeça do técnico e ele entender aquilo que a gente está falando. Muitas vezes ele discorda. Ou ele se engana. Ou ele faz uma soma errada. E quando há essa defesa, o gestor não é mais notificado. Ele vai descobrir isso se ele estiver todo dia vindo no tribunal ver o processo, como é que está, essa coisa toda, senão ele vai para julgamento. Mesmo com os erros que os técnicos cometeram, os lapsos, que às vezes eles não têm culpa, que eles estão muito melhorando muito, lembra, na análise. Mas comete erro. Eu tenho pego atalhado processos em andamentos e tenho tirado mais 50% daquilo que fica. Então, se for o caso, que eu não sei como é que está esse processo, que estão comentário que estão fazendo uma nova legislação e que não vai mais poder, que fosse dado mais fases de defesa, que quando está lá na segunda instância, ainda na discussão técnica, quando não concorda com os pedidos dos advogados, que eles sejam notificados e deixe um prazo a mais para que ele diga, não, ele vem aqui e demonstre e olhe, ou aquilo que, por exemplo, eu encaminho um documento. O técnico diz, mas ainda falta um outro documento. Eu tenho condições de apresentar esse documento, porque eu tenho prazo para trazer aquele documento que ele está pedindo. Às vezes eu trago um documento, tem que provar isso. Aí eu trago, por exemplo, a guia bancária. Mas a guia bancária tem que trazer, o banco tem que dizer para quem é de quem é essa conta que foi depositada. Ou eu trago a nota, aí diz, não, tem que ver se depositaram na conta. E essas coisas vão para pleno e ficam, eu venho fazer defesa e às vezes pego só na sustentação oral e não há necessidade de tudo isso. Então, se for para ser, poderia se aumentar a discussão técnica. Haver uma discussão técnica mais prolongada, com mais fases, até que os técnicos se convençam, está errado ou está certo. Isso ia diminuir pelo menos 30% dos recursos, se houvesse uma discussão mais ampla na parte técnica, ainda no julgamento da primeira, o segundo, o terceiro IGC. E iria beneficiar os conselheiros, que também não teriam tanto aquele vai e vem de processos. E até porque é um processo administrativo, que a busca da verdade é a coisa mais importante desse conselho. E não iria prejudicar nada. Eu acho até que iria acelerar os processos, porque quase todos os processos que tem advogados sou eu. Eu estou todo dia aqui. Eu posso ser notificado todo dia, ou por e-mail, ou pessoalmente. E
E os réus, os administradores, eles têm ali também, notificam, ó, não acatamos tal, tal e tal. Se ele quiser atravessar, ele já faz lá, antes de chegar no ministério. Antes de voltar para o conselheiro. Então, se for para alterar essa legislação, vamos pensar em uma coisa que possa beneficiar também. Uma discussão mais ampla lá na área técnica. Depois, em terceiro, eu queria desejar a todos os conselheiros Feliz Natal, próximo Ano Novo. E que ano que vem a gente venha com mais vontade, com mais dedicação. Eu mesmo que sou um apaixonado por município e vivo o município. Quem me vê trabalhando no município e vê as fotografias nos lixões que eu vou, diz, não é possível que ele faça isso. Então, queria desejar a todos um Feliz Natal, um próximo Ano Novo, que venha com muita vontade de trabalho, senhor Ministério Público, senhora Presidente, nosso novo Presidente, e que ano que vem seja um ano de muita paz, que vai ser muito mais difícil que esse ano. Muito obrigado. Obrigada, senhor Pedraza. Antes de passar a palavra para o relator, eu vou encaminhar, a presidência vai encaminhar por escrito as sugestões que foram encaminhadas aqui no pleno. Numa reunião administrativa, a gente discute e encaminha ao senhor a resposta. Esse é o objetivo mesmo, é uma discussão mais ampla, até para que a gente possa participar dessas discussões. Obrigado. Pois não. Muito obrigada. Passo a palavra ao nobre conselheiro relator. Conclusão e voto. Primeiro, quero agradecer também a presença do doutor Paulo Pedraza. Visto relatado e discutido o presente processo e consubstanciado nos relatórios técnicos de folha 124/127, 148/152 e parecer ministerial de folha 157/158, e considerando que as razões apresentadas pelo recorrente afastam, em parte, a decisão guerreada, voto pelo conhecimento do presente recurso, por ser próprio e tempestivo, e no mérito dar-lhe parcial provimento para reformar o Acordo número 7.425/2011, para, primeiro, condenar o senhor Júlio Barbosa de Aquino a devolver aos cofres do Tesouro Municipal de Chapuri, devidamente corrigido, e acrescido de juros legais a importância de R$ 916,10, sendo R$ 563,04, referente ao saldo financeiro não comprovado, e R$ 357,06, referente às despesas sem finalidade pública. 2. Aplicar multa ao gestor, com fulcro no artigo 88 da Lei Complementar Estadual número 38/93, no valor correspondente a 10% da importância a ser devolvida, de tudo dando ciência a esta Corte de Contas, após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos presentes autos. É como voto, senhora presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigada, conselheiro. Passamos à votação. Conselheiro Antônio Malheiro, Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Excelência, ouvimos atentamente o nobre procurador, o nobre advogado da causa, e aqui discutimos em paralelo alguma coisa com relação a essa situação.
Entendemos o pedido com relação aos prazos, que temos certeza que Vossa Excelência vai fazer análise dessa situação. Com relação à participação e à entrega de documentos após o Ministério Público Especial, junto a este tribunal, ter se pronunciado, e a necessidade de uma, de uma oportunidade para contestação de informações, temos evoluído bastante e, assim, quero dizer que esse tribunal se sente extremamente confortável, porque ele entende os princípios antes das regras. E o princípio, ele efetivamente, ele fala de que nós buscamos, nós temos a busca da verdade real. E, naturalmente, todos os gabinetes têm acatado a discussão do assunto, mesmo após a pronúncia do doutor Parquet. Só que com a preocupação de que, se inseridos novos documentos, tem que também, depois de uma fase de análise, voltar novamente ao Parquet. Então, assim, fica parecendo que depois do Parquet eu não posso entregar documentos. Não, não é assim. Depois do Parquet, da pronúncia do doutor Ministério Público, se inseridas novas provas, elas serão analisadas, mas depois eu tenho que novamente passar com o Ministério Público. Ou seja, fica parecendo que depois dele não se insere documentos, porque depois dele vem a decisão. Não. É que se eu inserir os documentos, e tem sempre havido um bom senso nos gabinetes com relação a isso, apesar de, às vezes, haver alguma discussão, se isso foi só um modo de prorrogar o processo ou não, mas, independentemente disso, tem sempre havido um bom senso. Só que, depois da pronúncia do Ministério Público, vem a fase de julgamento. Se inseridos documentos, novamente o processo anda todo até passar pelo Ministério Público, depois para o julgamento. Então, por isso fica parecendo que, após o Ministério Público, não há esta fase. E o tribunal tem acatado, porque entende que o princípio da busca da verdade real está acima do regramento. E corretamente, e com isso nos deixa muito à vontade para os julgamentos. Isso nos dá, inclusive, serenidade, porque ninguém gosta de punir pelo simples fato de que o trem está errado. Então, todas as oportunidades que o tribunal pode dar, ele tem inserido dentro do seu processo corretamente, porque o princípio está acima da regra. E com relação ao voto, entendo que a defesa se aprofundou tão somente na parte financeira e, assim, conseguiu comprovar praticamente todo o saldo que estava irregular, como bem colocou o nobre relator, de R$484 mil, conseguiu demonstrar suas contas e baixar essa diferença para os R$ 563,00, que adicionados aos R$ 353,00 sem finalidade pública, dá os R$ 916,10, que o nobre relator está pedindo para manter no acórdão, que não pode simplesmente a gente alegar a pequena monta, porque isso já faz parte de uma decisão que nós estamos apenas fazendo a correção e mantendo as demais irregularidades que estão, portanto, no parecer prévio, que não estão no acordo. Então, assim sendo, acompanho na íntegra o voto do nobre relator, Excelência. Pois não, conselheiro. Conselheira do Siné. Com o relator. Eu também voto com o relator para completar o quórum. Então, por unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator, que continua com a palavra, agora com o processo 22.161. Obrigado, senhora presidente. Relatório. Trato presente feito da prestação de contas de gestão do Fundo Orçamentário Estadual de Estudos Jurídicos, SEJUR, PGE, exercício 2015, e responsabilidade da senhora Maria Lídia Soares de Assis, Procuradora-Geral do Estado, enviada tempestivamente a esta Corte de Contas, em atendimento às normas legais aplicáveis à espécie. A
Após o registro de autuação, o processo foi devidamente instruído pela primeira IGCE, que produziu o relatório técnico de folha 11/21, propondo ao final a regularidade da matéria. Remetidos os autos ao Ministério Público Especial junto a esta Corte de Contas, este se manifestou por intermédio de seu ilustre procurador-chefe, Dr. Mário Sérgio Nery de Oliveira, folha 41. É o relatório, senhora presidente. Obrigado, senhor conselheiro. Passa a palavra ao nobre procurador. Trata-se de prestação de contas tempestiva da representante do Fundo Orçamentário Especial de Estudos Jurídicos da Procuradoria-Geral do Estado, da responsabilidade da senhora Maria Lídia Soares de Assis, titular, dotada de seus documentos de estilo. A instrução atestou a conformidade das peças e de todos os atos analisados. Sem maiores considerações, opinamos por seu julgamento como regular, conforme o item 1º do artigo 51 da Lei Orgânica da Corte. O parecer. Obrigado, senhor procurador. Passa a palavra ao nobre conselheiro relator. Senhora presidente, eu transcrevo na íntegra o meu voto ao pronunciamento do Ministério Público regular. Obrigado, senhor conselheiro. Passamos à votação. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulciné. Com o relator, senhora presidente. Eu também voto com o relator para completar voto. Então, por unanimidade, nos termos o voto do conselheiro relator. Processo é 18.365. Continua com a palavra o nobre conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Muito obrigado, senhora presidente, nobre conselheira Dulce, conselheiro doutor Malheiro, meu procurador do Ministério Público. Eu retiro de pauta este processo, senhora presidente. Pois não, conselheiro. Processo 18.841, com a palavra agora o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Tratam os autos da prestação de contas da Secretaria de Estado de Obras Públicas e Habitação do Estado do Acre, exercício de 2006, de responsabilidade do senhor Eduardo Nunes Vieira, diretor-presidente, apresentada tempestivamente no dia 2 de maio de 2007. O orçamento inicial da Secretaria foi de 53 milhões, mas através das suplementações e anulações, terminou o exercício com R$ 151.355.000. Inicialmente foram apontadas algumas falhas no relatório, na divergência de demonstrativos, na relação de obras, na ausência de informações quanto às sindicâncias, no inventário, nas despesas por categoria, falha no relatório de restos a pagar e confirmação de saldos conciliados em relação àqueles apresentados no balanço patrimonial. O gestor apresentou defesa. No novo relatório foi incrementada a análise e aí surgiram, então, novos pontos de falhas apontadas no relatório. Houve nova citação e aqui então apareceu substancialmente problemas com relação à parte de saldos. A defesa novamente se pronunciou, a DAFO voltou a fazer a análise e, como está, apontava irregularidades. Pelo mesmo procedimento indicado anteriormente, foi atravessada nova documentação que voltou a ser analisada e, ao final de tudo, restou, então, divergência na conta de aquisição de bens móveis e elementos de equipamentos e material e na parte de aquisição de bens e de almoxarifado. Divergência nos convênios, nos termos de convênio de cooperação, na conta de material, na regularização do Safira, ao final R$ 3.488,27, e na conta de material permanente. O gestor foi novamente citado, houve um relatório técnico, e depois nós temos a pronúncia do Ministério Público Especial de Contas, que acabou se pronunciando, portanto, várias vezes, as folhas 416, 417, 808, 810, 880, 884. É o relatório, excelência. Pois não, conselheiro. Passa a palavra ao nobre procurador. A prestação de contas em mesa já foi objeto de pronunciamentos do Ministério Público, oportunidades nas quais ofertamos as seguintes opiniões. Na presente prestação, de responsabilidade do senhor Eduardo Nunes Vieira,
foi encaminhada tempestivamente a esta corte no dia 2 de 5 de 2007. A análise da primeira GCE constatou, após o contraditório, as seguintes irregularidades. 1. Divergência no valor de bens móveis adquiridos no exercício, no montante de R$ 84.323,28, quando comparadas as contas de equipamentos e material permanente do anexo 2 e aquisição de bens móveis do anexo 15. E registrar-se, quanto a essa irregularidade, a posição contraditória da origem, nas duas oportunidades em que apresentou defesa. Na primeira, informou que a aludida diferença resultou da incorporação de bens móveis. Na segunda, que houve a incorporação de bens neste valor, restando não comprovada a quantia respectiva. 2. Divergência no valor dos materiais de consumo adquiridos no exercício, um montante de R$ 318.857,15, quando comparadas as contas materiais de consumo do anexo 2 e almoxarifado do anexo 15. Quanto a esta irregularidade, o gestor informa que o almoxarifado deixou de contabilizar a entrada dos valores referentes à aquisição de combustíveis, no valor de R$ 243.168,09, e materiais para manutenção, reposição e aplicação em veículos, da ordem de R$ 75.689,06, com o que tenta justificar os números questionados. No entanto, omitiu-se de acostar a documentação comprobatória do alegado, bem como a nova demonstração das variações patrimoniais correspondente ao anexo 15, com as correções pertinentes, o que torna insubsistentes suas alegações. 3. A ausência de designação de comissão para proceder ao inventário anual do material permanente de consumo da unidade, tendo o gestor afirmado que não era prática do Estado designar formalmente servidores para a realização dessas atividades. 4. Ausência de comprovação de materiais permanentes da Secretaria, na quantia de R$ 186.664,01, ante a diferença apurada no valor da conta Bens Móveis, do anexo 14, e o valor total registrado no relatório de inventário geral do órgão. 5. Divergência no valor dos extratos e conciliações da conta Bancos, conta vinculada, dos bancos financeiros, dos balanços financeiro e patrimonial, que registraram valores diferentes a cada manifestação do gestor, conforme tabela a folha 410. Ante o exposto, este Ministério Público opina pela emissão de acórdão, considerando irregular a prestação e pela condenação do senhor Eduardo Nunes Vieira a devolver aos cofres do Estado a quantia de R$ 589.844,44, corrigida monetariamente e acrescida de juros legais até a data do efetivo pagamento. No entanto, após essa manifestação, foi determinada nova diligência com o objetivo de aferir o valor real das disponibilidades financeiras transferidas para o exercício seguinte. Em razão dessa determinação, foram juntados os documentos de folhas 422, do volume 1, e de 2 a 286, do anexo 1º. Analisando-os, a primeira GCE emitiu o terceiro relatório complementar, afirmando que não foram elididas as irregularidades anteriormente catalogadas. Além disso, acrescentou que os demonstrativos contábeis não contêm assinatura nem etiqueta de habilitação profissional do contador responsável por sua elaboração. Posteriormente, o gestor interpôs sua quarta defesa e a primeira GCE juntou a documentação colhida em inspeção especial, realizada com a finalidade de instruir o feito. Finalmente, a primeira GCE acostou seu quarto relatório, concluindo que permaneceram todas as irregularidades antes catalogadas, sendo que o saldo financeiro transferido para o exercício seguinte registrou diferença de R$ 3.488,27 para mais. De observar-se que, após a fase do contraditório, a área técnica registrou as seguintes irregularidades, para as quais o gestor não tomou conhecimento nem foi demandado para o exercício do contraditório e da ampla defesa. A. Ausência de assinatura e da etiqueta de habilitação profissional do contador subscritor da matéria. B. Irregularidade na execução dos termos de cooperação técnica números 3, 5 e 6 de 2006, firmados com a FUNASA, com a Prefeitura de Plástico de Castro e com a Comissão Proíndio, os quais deram origem aos contratos números 281, 184 e 145 daquele ano, firmados com as empresas construtora
Frisone Limitada, Castrol Construção Civil e Zorton Construções e Comércio Limitada, respectivamente, no valor total de R$ 296.786,52, onde foram verificadas as seguintes ocorrências: dispensa indevida de licitação, fracionamento de licitação, realização de termo aditivo acima do limite máximo permitido, formalização de termos aditivos que extrapolaram em valor e prazo os ajustes anteriormente firmados nos termos de cooperação que lhes deram origem. Ante o exposto, mas considerando que o presente feito já se encontra em tramitação nesta Corte por 7 anos, 3 meses e 12 dias, o MP deixa de propor nova citação responsável e opina pela emissão de acórdão, considerando irregular a prestação sob exame e pela condenação do senhor Eduardo Nunes Vieira a devolver aos cofres do Estado a quantia de R$ 589.844,44, corrigida monetariamente, acrescida dos juros legais até a data do efetivo pagamento, bem como ao pagamento de multa acessória, a critério do plenário, conforme a autorização do artigo 88 da Lei Orgânica da Corte. Registra-se que, após esta última manifestação, houve a citação do gestor, o senhor Eduardo Nunes Vieira, para se manifestar sobre as divergências nos termos de cooperação técnica e contratos respectivos, no valor de R$ 40.047,28, tendo o mesmo apresentado defesa tempestiva. Após a análise técnica, foi acostado novo relatório, considerando sanadas as irregularidades atinentes às divergências nos valores dos bens móveis e dos materiais de consumo adquiridos no exercício, bem como quanto à ausência de comprovação dos materiais permanentes. Finalmente, quanto aos contratos oriundos dos termos de cooperação, foram registradas as seguintes ocorrências. Contrato número 281, firmado com a construtora Frisone Limitada, foi aditivado após o encerramento do termo de cooperação ao qual estava vinculado. Contudo, a DAFO noticia a execução da avença, nos termos em que foi firmada, atingindo o objetivo proposto e não registrando dano ao erário. 2. O contrato número 184, firmado com a firma Castor Construção Civil Limitada, foi aditivado em 50% do valor original, nos termos da autorização do parágrafo 1º do artigo 65 da Lei 8666. Porém, devido ao lapso temporal de 10 anos após a conclusão dos serviços, a área técnica ficou impossibilitada de verificar se o objeto do contrato era compatível com o enquadramento legal adotado, bem como se houve ou não dano ao erário. O contrato número 145, firmado com a empresa Zorton Construção e Comércio Limitado, teve seu aditivo efetivado após o encerramento do termo de cooperação ao qual estava vinculado. No entanto, a DAFO noticia que as obras foram realizadas e atenderam ao interesse público. Noticia ainda a impossibilidade de aferir a legalidade das modificações técnicas introduzidas em razão do declive do terreno, face ao transcurso de 10 anos da realização da obra. Melhor examinando a matéria, esse Ministério Público entende que não foi sanada a irregularidade quanto à divergência no valor dos materiais de consumo adquiridos, no montante de R$ 318.857,15. Em verdade, a alegação do gestor, no sentido de que a divergência catalogada refere-se às despesas empenhadas e não liquidadas, além de contrapor sua defesa inicial, é refutada pela análise técnica, ao afirmar que foi possível verificar no sistema Safira que essas despesas já tinham sido liquidadas. Também não merece prosperar a justificativa no sentido de que o inventário e os ajustes necessários na contabilidade foram realizados na prestação de contas de 2014, pois restou violado o princípio da oportunidade, já que as contas ora analisadas referem-se a 2006. Além disso, a despesa das contas, a natureza das contas, materiais de consumo e almoxarifado, que registram materiais de utilização imediata ou quase imediata, impossibilitam que um ajuste contábil realizado 8 anos após a ocorrência dos fatos reflita a real posição patrimonial do ente. Por fim, merece destaque o fato de que o gestor não esclareceu a divergência no valor dos extratos, respectivas conciliações da conta bancos, conta vinculada, dos balanços financeiro e patrimonial. Desse modo, o colega João Isidro opina, primeiro, pelo julgamento da presente prestação como irregular a teor da letra B, item 3º do artigo 51 da Lei Complementar nº 38. Segundo, pela condenação do senhor
gestor Eduardo Nunes Vieira, a devolver R$318.857,15, corrigida monetariamente e acrescida de juros legais, até a data do efetivo pagamento, nos termos da autorização incerta no caput do artigo 54 da Lei Orgânica do Tribunal. Finalmente, pela condenação do administrador ao pagamento de multa acessória em percentual sobre o valor da sugerida condenação, com base no artigo 88 da citada Lei Orgânica da Corte. É o parecer. Obrigada, senhor procurador. Passa a palavra ao nobre conselheiro relator. Obrigado, excelência. Estamos, então, julgando as contas da Secretaria de Estado de Obras Públicas e Habitação do Estado do Acre, referentes ao exercício de 2006. Então, temos que ter o olhar que era aplicado àquele momento, tanto com relação às contas patrimoniais, inventários, quanto com relação à parte de conciliação financeira. Lembramos também que, naquela época, até pelo momento que atravessava a instituição, com relação ao número de auditores e de técnicos, o nosso olhar era mais para a parte da formalidade até do que para a parte da investigação da despesa, que era de 151 milhões, e a gente vê que no processo que não era essa a linha. Então, analisando as contas, ao final da instrução, ficaram apontadas as seguintes falhas: a divergência entre a conta de aquisição de bens móveis, equipamentos e material permanente e aquisição de bens móveis e almoxarifado. Divergência nos convênios e termos de cooperação técnica no valor de R$ 40.047. Divergência entre a conta de material permanente e o balanço. Ausência de regularização no Safira dos rendimentos de R$ 3.488,27. E divergências entre a conta material permanente com balanço patrimonial no valor de R$ 886.000. As inconsistências apontadas nos itens 1, 3 e 5 referem-se a divergência e inconsistências verificadas na contabilidade daquela secretaria relativas a inventário geral, bens móveis e almoxarifado. No tocante ao item 4, o Governo do Estado apresentava grande dificuldade no controle dos bens permanentes, no almoxarifado, na confecção de inventários, e tal fato foi observado em grande parte das prestações de contas. Então, os demonstrativos referentes àquela matéria, por regra, apresentavam distorções e inconsistências, funcionando como meras peças contábeis confeccionadas para cumprir a mera formalidade contábil. Quando isso se verificou nesse tribunal, houve essa discussão diante da dificuldade com o Estado e foi organizado um calendário e um cronograma de ajuste dessa parte de inventários, e que nós fomos trabalhando com eles até 2014. Diante de tal constatação, entendemos que, apesar das existentes falhas verificadas nos diversos demonstrativos referentes ao tema, tendo em vista o prazo estipulado por esse tribunal para regularização, tal falha não implicava diretamente na irregularidade das contas, pois que em fase de regularização. Quanto às divergências nos convênios e termos de cooperação técnica, apontado no item 2, no valor de R$ 40.047,28, a instrução, as folhas 864 e 866, aponta que restaram apenas falhas formais na execução dos contratos, pelo que, então, indica a ressalva neste item. A primeira inspetoria, ao analisar a defesa do gestor acerca das conciliações bancárias à folha 800, apurou que o valor de R$ 31.327,87 da conta 08470 da Caixa Econômica foi devidamente regularizado no Safira. Ocorre que não foram regularizados naquele sistema os lançamentos dos rendimentos de R$ 3.488,27. Assim sendo, diante do exposto e tendo em vista esse valor de pequena monta, voto por julgar regulares com ressalvas as contas da Secretaria de Estado de Obras Públicas e Habitação do Estado do Acre, no exercício de 2006, em responsabilidade do senhor Eduardo Nunes Vieira, em face das ressalvas apontadas nos itens 1, 2, 3, 4 e 5, pela notificação do gestor, do atual gestor, para que corrija a inconsistência apontada no item 4 e após formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência. Pois não, conselheiro. Passamos à votação. Conselheiro Valmir Ribeiro. Voto com o relator, senhora presidente. Conselheira Dulciné. Com o relator, senhora presidente.
Voto com o relator para completar o quórum. Assim sendo, por unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator. A unanimidade. Processo 21.493, continua o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, eu pediria para retirar de pauta este processo e o 18.745 da Prefeitura de Porto Walter. Pois não, conselheiro. Então, 22.226, continua o senhor com a palavra. Obrigado, excelência. Este processo é pura responsabilidade, tendo havido já uma decisão cautelar na realização de processo seletivo simplificado pela Prefeitura Municipal de Bujari, destinada à contratação temporária de bolsistas para atuarem na educação infantil num programa denominado Asinhas da Florestania, em áreas rurais de difícil acesso, estando os gastos da Prefeitura com o pessoal acima do limite estabelecido na Lei de Responsabilidade Fiscal. As folhas 4 a 6 foram juntadas cópias dos diários oficiais, contendo as publicações do edital. A DAFO anexou também cópia do demonstrativo da despesa com o pessoal do Bujari relativo ao terceiro quadrimestre de 2014, pois não havia mais informações recentes acerca da despesa daquele município. O demonstrativo apontava que o município de Bujari já havia ultrapassado o limite da despesa de pessoal, que era de 54%, que é de 54% da receita corrente líquida, e que no terceiro quadrimestre de 2014 já se encontrava em 55,03% da receita corrente líquida e não havia prestação de contas para se conferir esse valor. Em julho do corrente ano foi deferida a decisão cautelar, que decidiu pelo sustamento de todos os atos inerentes e referentes ao processo seletivo. Os gestores, a secretária e o prefeito, secretário de Educação e o prefeito, foram notificados em 7 de julho e se manifestaram informando que foram suspensos todos os contratos de trabalho firmados, que eram 13, né, daqui dos concursados. O processo retornou a esta relatoria, no intuito de conferir as informações acerca da previsão orçamentária informada pelo gestor. E foi verificado que no terceiro quadrimestre de 2015, o demonstrativo da despesa de pessoal do município já apontava apenas 45,96% da receita corrente líquida. Número pouco fiável, foi de novo a DAFO para verificação, e esta aponta uma despesa de pessoal no montante de R$ 8.793.000 e o valor e o percentual da receita corrente líquida no ano de 2015 em 53,68%, então ligeiramente abaixo do limite, mas ainda assim acima dos 95% que permitiriam, então, tal contratação. O doutor Ministério Público Especial de Contas se pronuncia através do seu procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça. Seu relatório, excelência. Pois não, conselheiro. Passa a palavra ao nobre procurador. Obrigado, excelência. É processo instaurado a partir de comunicação da DAFO, visando a apurar a responsabilidade do gestor no processo seletivo simplificado, objeto do edital número 1 de 2006, para a contratação temporária de bolsistas que atuarão na educação infantil, especificamente no programa Asinhas da Florestania, pela Prefeitura de Bujari, e possíveis descumprimentos à Lei de Responsabilidade Fiscal no que se refere aos limites de gasto com pessoal. Nesse processo, com esta decisão cautelar, de folhas 11 a 13, determinando a sustação de atos inerentes ao edital e de outros que estiverem em andamento, até comprovação junto a esta corte da viabilidade orçamentária e financeira do aumento da despesa com pessoal no município, considerando-se os limites definidos na LRF, além de multa no caso de descumprimento. Regularmente notificado a esse respeito, o gestor apresentou defesa. A segunda IGC emitiu relatório de análise e documentação complementar, se forem 36 a 66. Verifica-se que o problema tem origem no descumprimento do limite de gastos com pessoal previsto na letra B do inciso 3º do artigo 20 da Lei de Responsabilidade Fiscal e na falta de comprovação da diminuição destes gastos, visto que o município não encaminhou as informações para o sistema informatizado de prestação e análise de contas desta corte.
É ser disto que, ao ultrapassar o limite prudencial desses gastos, o ente fica proibido de praticar alguns atos, entre eles o de contratar pessoal. No caso específico, a situação é grave, posto que o ente ultrapassou o limite de 95% da faixa máxima de despesa nessa área, em 2015, o que requer a adoção de medidas imediatas para adequação dos gastos. Nesse aspecto, o Tribunal de Contas tem acompanhado periodicamente o assunto quando da análise dos relatórios da Lei de Responsabilidade Fiscal para todos os jurisdicionados que se encontram com as despesas em patamar elevado. No caso em tela, verificou-se que o senhor Antônio Raimundo de Brito Ramos, prefeito de Bujari, em sua defesa informou que atendeu às determinações desta corte e suspendeu 13 contratos provisórios firmados em razão do edital número 1 e justificou a necessidade de contratação de profissionais para a área de educação para não paralisar o programa e prejudicar as crianças beneficiadas. Além disso, os contratos durariam por 6 meses e as despesas decorrentes desses têm dotação orçamentária definida para o exercício. Tais contratações encontram-se em descompasso com as normas de direito financeiro, com violação de dispositivos da Lei de Responsabilidade Fiscal, mais especificamente artigo 21 e seguintes, posto que o município estava com o limite de despesa com pessoal acima do prudencial permitido por lei e não comprovou a diminuição destes gastos. Quanto à decisão cautelar, considerando que o procedimento está respaldado nas normas vigentes e presentes os requisitos autorizadores da medida, quais sejam a fumaça do bom direito e o potencial risco de o processo não ser útil ao interesse demonstrado, corroboro, diz o procurador Sérgio Cunha, com a decisão cautelar adotada em todos os seus termos, inclusive com as implicações em caso de descumprimento. E opina, finalmente, primeiro, por se manter a medida cautelar proferida, por se reconhecer a nulidade do edital número 1 deste ano, em questão. Terceiro, fixação de prazo para que o senhor Antônio Raimundo de Brito Ramos, prefeito, adote medidas para redução do limite de despesa com pessoal, a teor da letra B, item 3º do artigo 20 da Lei Complementar Federal 101, e pela abertura de processo autônomo para apreciação de suposto descumprimento pelo gestor da resolução número 87 do Tribunal, conforme notícia da análise técnica. É o parecer. Pois não, senhor procurador, passa a palavra ao nobre conselheiro relator. Obrigado, excelência. Então, o que ocorreu foi a verificação da DAFO atenta, e aqui o nosso elogio para isso, a um concurso. Quando a última informação que nós tínhamos com relação à despesa de pessoal, que era de 2014, era de que o município se encontrava acima do limite definido para tal, foi emitida uma cautelar, houve a notificação no dia 7 de julho, e os gestores comunicam que haviam feito a suspensão de todos os atos daquela seleção. E há uma verificação pela DAFO da despesa, porque agora coincidiu com a fase do envio de dados contábeis, e o Bujari foi um município que se atrasou na contabilidade. Informa agora e consegue ver que ele está abaixo dos 54%, mas acima dos 95% necessários, 95% da receita do limite em relação à receita corrente líquida. Mas, de qualquer forma, em função de ter sido sustados todos os atos, houve eficiência, e aqui o nosso elogio à DAFO pela prontidão, e aqui o tribunal realmente atuou para que não houvesse prejuízo para o município e nem descumprimento das regras. E, assim sendo, eu voto pelo reconhecimento da nulidade dos atos praticados, que resultaram no aumento da despesa com pessoal com a realização do concurso de 001/2016, denominado Asinhas da Florestania, pela notificação do atual gestor para que proceda ao cancelamento do processo seletivo, porque a gente foi suspenso e agora então precisa ser feito então o cancelamento, pela comunicação à DAF para verificação desse efetivo cancelamento do processo
na prestação de contas do exercício e após pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência. Pois não, conselheiro, passamos a votação. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhora presidente. Conselheira Dulciné. Com o conselheiro relator, senhora presidente. Eu também voto com o conselheiro relator para completar voto. Então, por unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator. Eu retiro de pauta os processos 14.949, 17.436, 21.800, 19.179, 19.180, 19.222, por ausência justificada do conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias, como também quero justificar a ausência do conselheiro Ronald Polanco e do conselheiro José Augusto. Antes de passar para a conselheira Dulciné, gostaria de suspender a sessão por 2 minutos, por favor. Retomando a sessão, agora com o processo 22.149, passa a palavra à nobre conselheira Dulciné Benício de Araújo. Obrigada, senhora presidente, senhor procurador-chefe, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, senhores conselheiros. Trata os autos da prestação de contas do Fundo de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, FDCT, relativo ao exercício de 2015, de responsabilidade dos senhores Márcio Veríssimo Carvalho Dantas e Mauro Jorge Ribeiro. Em 2 de maio de 2016, via ofício 114 FAPAC, as contas foram enviadas eletronicamente a esta corte, evidenciando a tempestividade de ingresso do feito nos termos da legislação regente. Conforme estabelece a portaria 59 desta corte, feito, foi encaminhado à DAFO e a primeira Inspetoria Geral de Controle Externo manifestou-se as folhas 16 a 23, considerando regulares com ressalvas as contas apresentadas. Em obediência ao previsto no artigo 57 da Lei Complementar Estadual número 38/93, bem como aos princípios do contraditório e da ampla defesa, foi determinada a citação do senhor Mauro Jorge Ribeiro, que ocorreu em 14 de setembro do ano em curso, por meio do Diário Eletrônico de Contas, número 470, tendo o gestor deixado transcorrer o prazo em Alves, folhas 27 a 33. Caminhados os autos ao Ministério Público de Contas, junto a esta corte, o ex-procurador, doutor João Isidro de Melo Neto, manifestou-se às folhas 36, 37. É o relatório, senhora presidente. Obrigada, senhora conselheira. Passa a palavra ao novo procurador. Obrigado, presidente. A prestação de contas em mesa tem a responsabilidade do senhor Márcio Veríssimo Carvalho Dantas, diretor-geral entre 1º de janeiro de 2015 a 1º de março do ano, e do senhor Mauro Jorge Ribeiro, diretor-geral dali em diante. Foi encaminhada tempestivamente à corte em 29 de 4 deste ano. Análise realizada constatou a regular utilização dos recursos públicos, apontando, no entanto, em seu desabono, primeiro, a ausência do nome do encarregado do almoxarifado e do material de estoque no rol dos responsáveis pela matéria, conforme exigência da resolução número 87, e a ausência do documento de autorização de acesso para consulta aos dados de movimentação bancária, também descumprimento a item da referida resolução. Devidamente citado, o senhor Mauro Jorge Ribeiro deixou transcorrer em Alves o prazo que lhe foi oferecido. Desse modo, doutor João Isidro opina pela emissão de acórdão, considerando regular com ressalva a prestação de contas em exame, com base no item 2º do artigo 51, valendo como ressalva a determinação para que a origem corrija nas próximas edições da matéria os procedimentos antes mencionados, sob pena de exasperação da análise em caso de repetição. É o parecer. Obrigada, senhor procurador. Passa a palavra à nobre conselheira relatora. Obrigada, senhora presidente. Assente o exposto voto nos termos do artigo 51, inciso 2º, da Lei Complementar Estadual número 38/93, pela aprovação da prestação de contas do Fundo de Desenvolvimento Científico e Tecnológico relativo ao exercício de 2015, considerando-a regular na gestão do senhor Márcio Veríssimo Carvalho Dantas, que se deu até 1º de março de 2015, e regular com ressalvas na gestão do senhor Mauro Jorge Ribeiro, valendo como ressalva a ausência de indicação do responsável pelo almoxarifado ou material de estoque e a não apresentação de autorização para acesso aos dados de movimentação bancária da unidade. Remessa dos autos ao arquivo, após a formalidade de estilo. É o voto, senhora presidente. Obrigada, senhora conselheira. Passamos à votação. Conselheiro Valmir Ribeiro.
Eu acompanho o voto da nobre conselheira relatora. Pois não, conselheiro. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, na mesma linha, mas eu queria colocar que, com relação à autorização para a verificação do tribunal na movimentação bancária, e que consta da nossa resolução, ela precisa de efetividade. Então, eu entendo, e aqui minha vênia para o assunto, de que, nesta parte, eu vou votar pela notificação para que, em 30 dias, seja, então, apresentada o cumprimento da resolução do tribunal. Porque, senão, nós deixamos de poder fazer a conciliação e a verificação direto no extrato em TXT, que está previsto na nossa resolução. É como pode ser essa. Pois não, conselheiro. Conselheira, incorpora? Pois não, conselheiro. Então, voto também com a conselheira do Cine para completar voto e por unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. Que continua com a palavra agora com o processo 22.202. Obrigada, senhora presidente. O processo trata os autos da prestação de contas do Fundes, gastos corporativos, Secretaria de Estado da Fazenda, relativo ao exercício 2015, de responsabilidade dos senhores Joaquim Manuel Manso Macedo e Flora Valadares Coelho. Em 2 de maio de 2016, por meio do ofício 296 Cefaz, as contas foram enviadas eletronicamente a esta corte, evidenciando a tempestividade de ingresso do feito, nos termos da legislação regente. Consoante estabelece a portaria 59, que define a tramitação dos processos no tribunal, houve a autuação, o registro e a distribuição por parte da Secretaria das Sessões e o encaminhamento à DAFO, que se manifestou por meio da Primeira Inspetoria Geral de Controle Externo, considerando regulares as contas apresentadas pelo Fundes, gastos corporativos, Secretaria de Estado da Fazenda, folhas 16 a 25, encaminhados autos ao Ministério Público de Contas, o ilustre procurador-chefe, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, manifestou-se a folha 30. É o relatório, senhora presidente. Obrigada, senhora conselheira. Eu passo a palavra ao novo procurador. Trata-se de prestação de contas tempestiva de gestão, tendo como responsável a senhora Flora Valadares Coelho, de janeiro a 8 de junho de 2015, e dessa data em diante, do senhor Joaquim Manuel Mansur Macedo, dotada de seus documentos de estilo. A primeira GCE atestou a conformidade das peças de todos os atos objeto de análise. Cabível, portanto, seu julgamento como regular, conforme o item 1º do artigo 51 da Lei Complementar Estadual 38. É o parecer. Obrigada, senhor procurador. Passa a palavra à nobre conselheira relatora. Obrigada, senhora presidente. Assim, ante o exposto o voto nos termos do artigo 51, inciso 1º, da Lei Complementar Estadual número 38/93, pela aprovação da prestação de contas do Fundes, gastos corporativos e Secretaria de Estado da Fazenda, exercício de 2015, de responsabilidade dos senhores Joaquim Manuel Manso Macedo e Flora Valadares Coelho, considerando-a regular. Retificação da autuação para fazer constar também como responsável a senhora Flora Valadares Coelho e remessa dos autos ao arquivo após as formalidades obrigatórias. É o voto, senhora presidente. Pois não, conselheira. Passamos à votação. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhora presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, senhora. Eu também acompanho o voto da conselheira relatora para dar o quórum e por unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. Passo agora ao processo 21.540. Continua com a palavra a nobre conselheira do Cine Benício de Araújo. Obrigada, senhora presidente. Trata-se dos autos de processo autônomo, autuado após solicitação da DAF, por meio da comunicação interna número 007, de 11 de janeiro de 2016, para que fosse apurada a legalidade do processo seletivo simplificado número 01, de 5 de janeiro de 2016, realizado pelo município de Feijó, objetivando a contratação de 98 professores para as zonas urbana e rural, para a zona urbana 8 e para a zona rural 90, especificamente para atuação no ensino fundamental 1º ao 5º ano e de 3 cuidadores infantis, considerando que a despesa com pessoal até o mês de agosto de 2015 já atingiu o percentual de 58,22%. Após a distribuição dos autos e posterior envio à DAF, a 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo se manifestou pela citação do gestor, uma vez que houve a contratação de pessoal a título provisório, estando a despesa com pessoal acima do limite legal, conduta vedada pelo artigo 22, parágrafo único, inciso
4º da Lei Complementar número 101/2000 e sem estar caracterizada a situação de necessidade temporária e de interesse público excepcional, em desacordo com o disposto no artigo 37.9 da Constituição Federal, as folhas 23 a 34, realizada a citação por meio do Diário Eletrônico de Contas. A defesa foi apresentada fora do prazo, tendo informado o responsável que em 4 de 1 de 2016 a despesa com pessoal estava no percentual de 54,08%, o que entendeu não está em desacordo com o previsto no artigo 20, inciso 3ª, linha B, da Lei Complementar número 101/2000, e ainda as contratações foram realizadas com fundamento no artigo 22, parágrafo único, do referido diploma legal. Em apreciação da defesa oferecida, a DAFO se manifestou pela realização de diligências no intuito de verificar se as contratações realizadas de fato se deram para a reposição de vagas decorrentes de aposentadoria e falecimento de servidores da área de educação. Por meio do ofício TC Acre, CGCDBA, número 11, de 21 de junho de 2016, foi solicitado o envio das informações necessárias à instrução do feito. Após os esclarecimentos prestados pelo gestor, a DAFO se manifestou às folhas 159 e 170 pela aplicação de multa, com fundamento no artigo 89, 2º, da Lei Complementar Estadual número 38/93, e pela abertura de processo autônomo para apurar divergências entre as informações prestadas pela Secretaria Municipal de Educação acerca dos professores lotados nas zonas nas escolas municipais com o constante na folha de pagamento. O Ministério Público de Contas, por meio de seu ilustre procurador-chefe, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, pronunciou-se às folhas 175, 176. É o relatório, senhora presidente. Obrigada, senhora conselheira. Eu passo a palavra ao nosso procurador. Pretende-se a responsabilização do senhor Amerly da Silva Albuquerque, prefeito de Feijó, pela contratação de professores e cuidadores infantis, através do edital número 1 deste ano, quando a despesa com o pessoal do Poder Executivo do município estava acima de seu limite máximo, estava ali a 54,22% da receita corrente líquida, conforme registro de agosto de 2015. Constatou a instrução que, além de não estar caracterizada a necessidade de contratação temporária dos profissionais, houve a inobservância à restrição ao aumento da despesa, conforme estabelecido na parte primeira do inciso 4º do artigo 22 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Citado responsável, sua resposta foi tratada como inconsistente, consoante a análise das informações cobradas pelo respeitável despacho de folha 141. Com efeito, estando a unidade em excesso de despesa com pessoal, só é possível a reposição de servidores nas áreas de educação, saúde e segurança por motivo de falecimento ou aposentadoria, conforme o artigo 22 da LRF. Esta Corte, mitigando os exatos termos do referido comando, ampliou na resposta à consulta objeto do processo 21.675 deste ano a possibilidade da reposição naquelas áreas também em caso de exoneração. Mesmo assim, o processo seletivo em questão não tem amparo na excepcionalidade referenciada. Isto posto, concordamos com a aplicação de multa com base no item 2º do artigo 89 da Lei Orgânica do Tribunal. Sugerimos ainda que se considerem nulas as admissões em causa, a falta das cautelas de responsabilidade fiscal, sem prejuízo da avaliação em processo próprio, se o quadro também não comporta a incidência do item 4º do artigo 5º da Lei Federal nº 10.028, como seja a de se verificar se não houve a redução ali cobrada nos prazos e no tempo ali também definido. É o parecer. Obrigada, senhor procurador. Passa a palavra à nobre conselheira relatora. Obrigada, senhora presidente. Trata-se dos autos de processo autônomo, destinado a apurar a legalidade do processo seletivo simplificado número 01/2016, realizado pelo município de Feijó, objetivando o preenchimento dos cargos de professor para as zonas urbana e rural, especificamente para atuação no ensino fundamental, primeiro ao quinto ano, e de cuidador infantil, considerando que a despesa com pessoal ultrapassava o limite estabelecido na Lei Complementar número 101/2000. Verifica-se que o mencionado processo seletivo possui o prazo de vigência de 6 meses, prorrogável por igual período, observado o cumprimento mínimo de 200 dias letivos nos termos do item 1.4 do edital divulgado. Em consulta ao Sistema de Análise e Gestão de Relatórios, verifica-se que a despesa com pessoal da Prefeitura de Feijó durante os meses de janeiro e outubro de 2016 manteve-se em desacordo com o previsto
no artigo 20, inciso 3ª, linha B, da Lei Complementar número 101/2000, assim como nos exercícios anteriores, inclusive, houve manifestação do plenário desta Corte de Contas nos autos número 19.266/2014, que decidiu pela ratificação da decisão cautelar monocrática proferida pelo conselheiro relator, que foi o conselheiro Ronald Polanco, pela suspensão da realização de concurso público, e dentre essas decisões ficou estabelecida a vedação à prática superveniente de quaisquer atos inerentes à sua execução, sob pena de incidência pessoal do descumpridor da presente ordem, em multa diária. Então, já havia a decisão e mais uma ordem para que ele não fizesse. Os autos nos quais a referida decisão cautelar foi referendada foram apreciados em definitivo pelo plenário desta Corte em 10 de setembro de 2015, consoante papeleta de julgamento divulgada no Diário Eletrônico de Contas número 285, de 1º de dezembro de 2015, cancelando em definitivo o concurso público noticiado no referido feito. Desse modo, observa-se que, além da despesa com o pessoal estar em desacordo com o limite legal, havia decisão desta Corte expressando claramente a impossibilidade de provimento de cargos públicos enquanto houvesse desobediência à Lei de Responsabilidade Fiscal, uma vez que, nos termos do artigo 22 do mencionado diploma legal, não poderia o gestor, enquanto houvesse desacordo com o previsto no artigo 20, inciso 3º, conceder vantagem, aumento, reajuste, adequação, todas as vedações previstas naquele dispositivo. Não é? E, se o gestor age em desacordo com o mencionado dispositivo legal, deve ser reconhecida a nulidade dos atos praticados nos termos do artigo 21, da Lei Complementar número 101/2000, por ter provocado aumento da despesa com o pessoal. No presente caso, a contratação de professores era por necessidade permanente, não temporária, nos termos do artigo 37.9 da Constituição Federal, embora existam hipóteses legais específicas que não estão presentes nestes autos. Muito menos se configurou apenas reposição, uma vez que, conforme bem apurado pela segunda IGCE, o número de turmas em salas de aula atingiu o total de 209, enquanto os profissionais do quadro de provimento efetivo exercendo a atividade de docência era de apenas 85, de modo que os 98 professores contratados pelo processo seletivo simplificado, na verdade, se destinavam a preencher em parte as vagas disponíveis no total de 124, consoante as informações prestadas pelo gestor. Conclui-se que o mesmo ignorou a decisão emanada desta Corte de Contas, que inclusive fixou multa em caso de descumprimento, bem como não adequou a despesa com o pessoal da unidade, muito menos demonstrou o caráter temporário das contratações realizadas após o resultado final do processo seletivo simplificado número 01/2016. Ressalte-se que, mesmo ciente da necessidade de contratação, o responsável não procurou com efetividade a diminuição dos gastos com o pessoal e, assim, realizar o devido concurso público nos termos estabelecidos pela Constituição Federal, mesmo com a atuação pontual desta Corte de Contas, que não pode ser omissa na defesa de um direito fundamental e universal do homem, que é a educação. Mas também não pode eximir os gestores da fiel observância aos demais direitos previstos, muito menos das obrigações assumidas à medida que passam a exercer o mandato para o qual foram legitimamente eleitos, até porque o verdadeiro gestor público é cuidadoso com a res pública e busca administrar com eficiência e muitas vezes com criatividade os recursos sob sua responsabilidade, ainda que vivencie momentos de grave crise econômica. E em recente manifestação desta Corte de Contas, em resposta à consulta acerca de matéria semelhante à tratada nestes autos, assim entendeu, consulta, conhecimento, resposta em tese, possibilidade de reposição de pessoal na forma da lei, em caso de exoneração de servidor ativo, nas áreas de educação, saúde e segurança, desde que não haja aumento da despesa com pessoal, impossibilidade de qualquer nomeação a qualquer título, em qualquer área, quando a despesa de pessoal estiver acima do limite legal, foi relator da consulta, conselheiro Malheiro, e essa foi a decisão do Pleno. Desse modo, embora aparentemente tenha sido garantido o ano escolar dos estudantes do ensino fundamental em Feijó, resta caracterizada a não observância da legislação aplicável na matéria pelo senhor Ramir Lida Silva Albuquerque, de modo que deve a ele ser aplicada a multa prevista no artigo 89, inciso 2º, da Lei Complementar Estadual número 38/93, que prevê o seu cabimento quando há a prática de ato em grave infração à norma legal, de natureza contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial, devendo seu valor ser fixado, considerando o efeito pedagógico que se pretende, uma vez que não se busca apenas a punição,
mas, sobretudo, que aos gestores seja clara a percepção de que seus atos serão fiscalizados e eventual desacordo com o ordenamento jurídico vigente não será tolerado, muito menos admitida a sua reincidência. Por fim, conforme apontado pela área técnica, faz-se necessária a instauração de processo autônomo com o intuito de apurar divergências detectadas nas informações prestadas pelo gestor, uma vez que a Secretaria Municipal de Educação informou a quantidade de professores do quadro de pessoal efetivo e os contratados em caráter provisório, que diverge do constante na folha de pagamento encaminhada. Exposto, considerando a manifestação da DAF e do Ministério Público de Contas, voto pela aplicação de multa ao senhor Ameli da Silva Albuquerque, prefeito municipal, no valor de R$ 14.280,00, a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre, no prazo de 30 dias. Na hipótese de descumprimento, deverá ser procedida sua cobrança pela via judicial, nos termos dos artigos 23, 3º e 63, 2º da Lei Complementar Estadual nº 38/93, pela abertura de processo autônomo objetivando esclarecer as divergências detectadas especificamente quanto ao número de professores informados pela Secretaria Municipal de Educação, que difere do constante em folha de pagamento, remessa de cópia digitalizada destes autos ao Ministério Público do Estado do Acre para providências e a corregedoria desta Corte de Contas com fundamento no artigo 4º, inciso 7º do respectivo regimento interno, aprovado nos termos do artigo 5º do assento regimental número 5, de 15 de setembro de 2016, considerando a necessidade de disciplinar o monitoramento do cumprimento das decisões emanadas deste tribunal. Pela remessa do acórdão proferido à DAF, para acompanhamento das ações do próximo gestor do município de Feijó, especialmente quanto ao preenchimento do cargo de professor e remessa dos autos ao arquivo, após as formalidades obrigatórias, é o voto, senhora presidente. Pois não, conselheira. Passamos à votação. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhora presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, senhora. Eu gostaria de parabenizar a conselheira Dulce, porque veja que é um novo momento do tribunal. Eu venho colocando essa situação porque não adianta, primeiro, eu já me externei a minha posição aqui com relação às cautelares. Nós temos que ser mais ágeis e mais, como que eu digo, muitas vezes a gente vai dar uma cautelar, vai voltar atrás em algumas situações, mas a gente precisa ser muito ágil. A outra é o acompanhamento. A gente dá cautelar e aí, se não acompanhar tanto a DAF como o próprio gabinete dos conselheiros, vai ficar também problemática a situação, porque não adianta você só dar a cautelar, você tem que fazer o acompanhamento. Então, foi dado uma cautelar, não houve cumprimento, então, você tem que ficar acompanhando. Então, eu queria aqui parabenizar e inovando, ainda está inovando esse sentido de tanto encaminhamento ao Ministério Público como à nossa corregedoria. Porque, a partir do momento que não são acompanhados os prazos, tem que ser encaminhada a corregedoria. Então, é muito interessante esse voto. Acho que a gente cada vez mais é um passo de atenção para você ver que cada vez mais é exigido do tribunal uma rapidez muito grande, E aí eu só queria sempre colocar essa situação. Não há uniformidade nas nossas decisões e nas nossas, além das nossas decisões, se age como cada um dos gabinetes. Senhora presidente, inclusive hoje eu tenho mais um que não está na pauta, porque se caracteriza como regime de urgência, mas que também é uma cautelar, que já vai ter incidência no... Exatamente. Você vê, a Mirla até estava dizendo assim, conselheira, nós temos que ter... Não dá mais nenhuma diária para ir nos municípios, porque nós temos que fechar nossa prestação de conta. Mirla, é impossível, na questão de ir para os municípios, estou sabendo da questão lá de Tarauacá, não tem como, já tem que ir. Então, tem que o motorista já tem que ir, o oficial tem que ir, não tem como.
controle interno tem que ser acionado para mostrar essa situação, todo mundo tem que... Mas o que está acontecendo? Está acontecendo uma coisa gravíssima no estado do Acre. O Tribunal de Contas, desde 2014, está olhando os limites de pessoal, o limite de pessoal todo acima, estourado, e as câmaras, de uma forma irresponsável, as câmaras estão dando aumento para todos os prefeitos e para os próprios vereadores. No caso dos vereadores, a gente nem fala, porque o limite tá direito, mas das prefeituras não estão tão estouradas. E aí o Tribunal de Contas, com todos os seus conselheiros, porque aí tem que ser todos, os gabinetes, todos têm que ser muito ágeis. Tem que entrar com essas cautelares no sentido de barrar essa irresponsabilidade desses aumentos que estão acontecendo. E ainda vamos ter mais problemas. Sabe qual, conselheira? Um exemplo, quando começar a colocar os cargos comissionados, quando formar a sua equipe, nós vamos ter que também tá em cima dessas equipes. Por quê? Porque o limite está estourado. Então, se o limite está estourado, nós não podemos mais ficar de costa para um município como o senador Guiomar, que tinha 17 secretários. 17 secretários. Não tem mais condição. Como é que um município daquele, senador Guiomar, tem 17 secretários? Então, nós vamos ter que ser muito ágil, a DAFO muito ágil. Se essas cautelares estão sendo aplicadas, e nós vamos ter que ter nos gabinetes um retorno muito ágil também dessa questão das cautelares. Agora, com a previsão no assento regimental do acompanhamento pela corregedoria, que é o que nós agora temos que encaminhar, o corregedor, que sempre acompanhou isso com muita agilidade, vai ser mais uma força. Com certeza. Eu adorei, parabéns mesmo. O seu gabinete é um exemplo para o Tribunal de Contas, e só temos nós todos a ficar muito atento a seus votos, para que a gente possa estar cada vez mais atento a acompanhar essas cautelares. Voto na íntegra com a senhora e... por unanimidade, nos termos do voto da conselheira relatora. Eu sei que tem... Senhora Presidente, em mesa para julgamento, nos termos do artigo 84, parágrafo 3º do Regimento Interno desta Corte, é também uma medida cautelar. Processo 23.245. Pois não, conselheira. Ouço o Ministério Público de Contas. Excelência, tomo conhecimento do assunto... É justamente o assunto que Vossa Excelência já antecipou. Me reservo a pronúncia de mérito no transcorrer do trâmite da matéria e concordo com a medida que será tomada no objetivo de resguardar a lei de responsabilidade fiscal nesses aumentos aí equivocados, quando os limites, os números não permitem aumento, mesmo considerando a autonomia, o momento... o momento da fixação desses gastos de subsídios dos dirigentes dos executivos, dos próximos dirigentes, concordo com o que se vai definir e sugiro o endosso da Corte, o referendo da Corte para a decisão da nobre relatora. Eu me empolguei e, na verdade, já seria o seu relatório. Só fazer o relatório agora, né? Pois não. Mas já fica a minha parte já realizada. Então tá. Como foi feito o pedido. Pois não, senhor procurador. Obrigada, senhora presidente. Processo 23.245/2016. Trata-se de processo autônomo instaurado após o envio da comunicação interna número 623, oriunda da DAFO, em que foi noticiada a edição da Lei Municipal número 887, de 27 de setembro de 2016, que fixou os subsídios do prefeito, vice-prefeito e secretários do município de Tarauacá em valores superiores ao atualmente vigentes, estando a despesa com pessoal acima do limite prudencial. Encaminhados os autos à DAF, a segunda Inspetoria-Geral de Controle Externo se manifestou às folhas 11 e 18, asseverando que a inobservância do limite da despesa com pessoal, bem como do prazo
previsto no parágrafo único do artigo 21 da Lei Complementar número 101/2000, poderão ocasionar prejuízos ao erário, de modo que se faz necessária a suspensão cautelar da Lei Municipal número 887/2016 até a decisão definitiva desta Corte de Contas. Com fundamento no artigo 276, parágrafo 2º do Regimento Interno do TCU, aplicável subsidiariamente ao presente caso, conforme previsto no artigo 172 do Regimento Interno do TCEACRE, foi determinada a oitiva dos senhores prefeito e presidente da Câmara Municipal de Tarauacá no prazo de 3 dias úteis para que se manifestassem acerca do contido no relatório técnico de folhas 11 e 18. O senhor José Isidro Nascimento Aragão, presidente do Legislativo Municipal, apresentou seus esclarecimentos às folhas 29 e 34, asseverando que a aprovação da Lei Municipal número 887/2016 se deu, segundo ele, de acordo com o ordenamento jurídico vigente e em razão do silêncio do senhor prefeito municipal, embora tenha recebido em 27 de setembro de 2016 o ainda projeto de lei, apreciado pelo Legislativo, enviado antes da remessa da LDO e LOA, houve sua promulgação, com fundamento no artigo 42, parágrafos 1º e 3º da Lei Orgânica do Município de Tarauacá. Afirmou ainda ter sido atendido o princípio da anterioridade e entendeu necessária a adoção de medida cautelar para consignar que, se a despesa com pessoal estiver em desacordo ao limite legal, não será aplicada a Lei Municipal número 887/2016. O senhor Rodrigo Damasceno Catão, chefe do Executivo Municipal, apresentou sua manifestação às folhas 36 e 40, fora do prazo, informando que, por meio dos ofícios PM Tarauacá número 386, de 22 de abril de 2016, e PM Tarauacá número 792, de 9 de novembro de 2016, esclareceu à respectiva Câmara de Vereadores a crise financeira vivenciada pelo município de Tarauacá e solicitou a redução dos subsídios de 11.200 de prefeito, 7.200 vice-prefeito e 3.600 secretário. Por ocasião do segundo expediente, já com a Lei Municipal número 887 de 2016 aprovada e promulgada, novamente o gestor informou a necessidade de revisão dos subsídios dos mencionados agentes políticos. É o breve relatório. Questiona-se, no presente feito, a legalidade da Lei Municipal de Tarauacá, número 887/2016, editada com fundamento no artigo 29.5º da Constituição Federal e artigo 26.4º da Lei Orgânica do Município, uma vez que a despesa com pessoal da Prefeitura até o mês de agosto deste ano estava no percentual de 51,55%. Ressalte-se que as informações relativas aos meses de setembro e outubro ainda não foram encaminhadas. Em claro descumprimento ao artigo 2º, parágrafo 1º da Resolução TCE nº 87/2013, que atribui aos responsáveis das unidades gestoras a obrigatoriedade em apresentar por meio informatizado em até 30 dias após encerramento de cada bimestre as informações contábeis, financeiras, orçamentárias e patrimoniais respectivas. Muito menos, senhora presidente, a publicação no portal da transparência conforme acesso que foi realizado nesta data. Nessa primeira análise, ainda desconhecendo o processo legislativo, cuja cópia faz-se necessária nesses autos, verifica-se que a Câmara Municipal, mesmo tendo recebido em 26 de abril de 2016 comunicação do chefe do Executivo solicitando a redução dos subsídios dos agentes políticos, aprovou a referida lei, com fundamento nos artigos 29.5º da Constituição Federal e 26.4º da Lei Orgânica do Município, sem conhecimento dos projetos de leis acerca da lei das diretrizes orçamentárias e da Lei Orçamentária Anual, que, conforme alega, em setembro ainda não haviam sido enviadas. A Lei Orgânica do Município não dispõe acerca desse prazo de envio e, diante dessa omissão, bem como considerando o disposto no artigo 24, parágrafo 2º da mencionada lei, aplica-se o disposto no artigo 35, parágrafo 2º, incisos 2º e 3º, do ato das disposições constitucionais transitórias, ADCT, que prevê ser necessário que o projeto da LDO seja encaminhado até 8 meses e meio antes do encerramento do exercício financeiro e devolvido para a sanção até o encerramento do primeiro período da sessão legislativa. E o projeto da LOA deve ser enviado ao Legislativo até 4 meses antes do encerramento do exercício financeiro e devolvido para a sanção até o fim da sessão legislativa.
No presente caso, não está claro o porquê, o motivo da Câmara Municipal ter apreciado tão relevante matéria sem ao menos conhecer a proposta de orçamento para 2017. Ignorando o expediente enviado, no qual foi relatada a necessidade de redução dos subsídios, muito menos não se pode compreender a omissão do chefe do Executivo, que poderia ter vetado o projeto de lei aprovado, né, pela crise econômica vivenciada, em razão das despesas com o pessoal estarem acima do limite previsto, além do próprio aumento estabelecido no referido projeto, em desacordo com o disposto no artigo 21 da Lei de Responsabilidade Fiscal, o que deve ser melhor aprofundado. Sabe-se que, nos termos do artigo 22 do mencionado diploma legal, não poderia o gestor, enquanto houvesse desacordo com o previsto no artigo 20, inciso 3º B, conceder aumento, vantagem, aumento, reajuste ou adequação de remuneração a qualquer título, salvo os derivados de sentença judicial, todas aquelas vedações que nós sempre colocamos no artigo 22 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Então, se o gestor age em desacordo com o dispositivo legal, deve ser reconhecida a nulidade dos atos praticados, nos termos do artigo 21 da Lei Complementar nº 101/2000, por ter provocado o aumento da despesa com o pessoal. Desse modo, e em que pese ainda ser necessário que outros documentos sejam colacionados aos autos, verifica-se que deve ser imediata a manifestação desta Corte de Contas no intuito de resguardar não só o erário, mas garantir que a legislação em vigor seja obedecida, assim como os princípios que regem a administração, pelo que se afigura a adoção de medida cautelar necessária pela regra incerta no artigo 172 do Regimento Interno desta Corte de Contas. O Código de Processo Civil pode ser aplicado subsidiariamente, sendo pertinente destacar que, nos termos dos artigos 297, 300 e 301 do mencionado Estatuto, pode o julgador determinar as medidas que entender necessárias para a efetivação da tutela provisória. No presente caso, de plano se mostra o desacordo com as normas vigentes, e a majoração dos subsídios ocasionará a elevação do percentual da despesa com pessoal, que precisa de pronto ser solucionado, ainda que em análise perfunctória. Segundo o doutrinador Daniel Amorim Assunção Neves, aplica-se à tutela cautelar a tradicional ideia de tempo necessário para a concessão da tutela definitiva, representando um perigo de que essa tutela seja ineficaz. Como a prestação de tutela jurisdicional ineficaz, equivale na prática a sua não concessão para preservar a utilidade do resultado final do processo, existe a tutela cautelar, que servirá para criar condições materiais para que a tutela final, ao ser obtida como forma de pretensão principal do demandante, seja eficaz. Da mesma forma, ocorre com a tutela antecipada de urgência, que, ao satisfazer faticamente, também garante a eficácia do resultado final do processo. Antexposto, com fundamento no artigo 36, inciso 10, da Lei Complementar Estadual nº 38/93, e artigo 6º, inciso 17 do Regimento Interno desta Corte, determino em caráter cautelar que seja cientificado o senhor prefeito municipal de Tarauacá que não poderá ser aplicada a Lei Municipal nº 887, de 27 de novembro de 2016, que fixou os subsídios do prefeito, vice-prefeito e secretários do município até a manifestação definitiva deste tribunal, no intuito de evitar o comprometimento da Receita Municipal, considerando a elevação da despesa com pessoal que decorreria de sua aplicação. O senhor prefeito municipal de Tarauacá, com fundamento no artigo 1º, inciso 17, a linha F da resolução TCE 101, de 10 de março de 2016, informe, sob pena de aplicação de multa, nos termos do artigo 4º da mencionada resolução, à senhora prefeita, que será empossada para o mandato 2017-2020, acerca da impossibilidade de aplicação da Lei Municipal nº 887, de 2016. A DAFO, para acompanhar o início da gestão do município de Tarauacá, especialmente no monitoramento do atendimento da presente decisão, cujo descumprimento poderá ocasionar a aplicação de multa à responsável nos termos do inciso 4º do artigo 89 da Lei Complementar Estadual nº 38/93, seja enviada cópia desta decisão ao presidente da Câmara Municipal de Tarauacá e à corregedoria desta Corte de Contas, com fundamento no artigo 4º, inciso 7º do respectivo regimento interno, aprovado nos termos do artigo 5º do assento regimental número 5, de 15 de setembro de 2016. Em razão da urgência do caso, submeto a presente decisão à apreciação do plenário desta Corte na próxima sessão, que se realiza hoje. Após a manifestação do plenário e a realização das comunicações necessárias pela Secretaria de Sessões, devem os autos ser encaminhados à DAFO para prosseguimento da instrução do feito
e individualização da responsabilidade pelas irregularidades detectadas, possibilitando a citação dos gestores. Publique-se. É o voto, senhora presidente. Pois não, conselheira. Conforme já posicionamento do Ministério Público de Contas, passamos à votação. Conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto da nobre conselheira relatora, senhora presidente. Pois não, com muita atenção, realmente, eu acho extremamente providencial. Obrigada, senhor conselheiro. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, na mesma linha. Acompanho o voto da nobre relatora. E eu queria aproveitar para nós termos uma decisão, porque aqui é um caso específico de um município, e nós temos uma decisão de pleno que possa ser aplicada e que tenha efetividade, uma vez que isso aconteceu em praticamente todos os municípios. O município de Rio Branco, que é realmente quem tem menor índice da despesa de pessoal, foi o que manteve os valores. Nos demais, não no total, mas na maioria, aproveitaram a alteração pedida na Constituição para que os vereadores estabeleçam os subsídios da nova legislatura, e aí está correto, em que pese o parágrafo único do artigo 21 da Lei de Responsabilidade Fiscal, que diz que é nulo de pleno direito o ato que resulte aumente despesa com pessoal expedido nos 180 dias anteriores ao final do mandato do titular do respectivo poder ou órgão. No caso do Parlamento, isso é permitido. Eu tenho aqui uma incorreção, mas como o mandamento maior é a Constituição, e a Constituição diz que o subsídio dos vereadores do exercício seguinte tem que ser feito na legislatura anterior, nós temos acatado que aí, mesmo que seja nos 180 dias, como é o mesmo quórum, as mesmas pessoas, e não são elas que provavelmente se beneficiarão no exercício seguinte, este tribunal tem acatado. Já não acontece a mesma coisa com relação aos prefeitos e aos chefes do Poder Executivo. Então, eu queria aproveitar, então, a oportunidade e realmente extremamente efetivo e correto o procedimento da nobre relatora, da conselheira Dulce, e propor que nós façamos uma papeleta para ter, então, a força da decisão do tribunal, para que, no início do ano, seja comunicado já ao novo gestor, e isso pode ser feito através da DAF, inclusive, com autorização já dada na papeleta, de que todos os subsídios aumentados nesses 180 dias são considerados nulos por esse artigo, e também são considerados nulos aqueles que, mesmo que não tiverem sido acatados aqui, que nós não temos ciência de nenhum, tenham sido feitos quando o Poder Executivo já estivesse acima dos 95% do limite definido na Lei de Responsabilidade Fiscal. Então, eu entendo que se nós fizéssemos também uma papeleta adicional para que todos sejam notificados e logo nos atuais gestores, aí nós já estaríamos interferindo no processo de pagamento de janeiro e com uma decisão do tribunal respaldada, então, aqui nesse pleno. Então, com relação a esta proposição, eu pediria até a Vossa Excelência que também ouça o Ministério Público. Com relação ao voto, eu acompanho na íntegra o voto da nobre relatora. Pois não, conselheiro. Conselheiro Malheiro, mas a gente poderia colocar essa redação, no caso da conselheira Dulce, transferir para a papeleta. Porque, no caso da redação da conselheira Dulce, ela já diz que esse que está aqui não vai poder receber de janeiro. Perfeito. E que ele deve comunicar o outro. Comunique o outro. E que se acrescente também que dia 2, o novo, também seja cientificado pela DAF. Correto. Poderíamos, então, assim, né? Então, ouço o Ministério Público de Contas. Excelência, como se trata de uma norma supostamente inconstitucional, porque ofensiva a uma lei complementar de finanças públicas de estatura constitucional, tem o Tribunal de Contas do Distrito Federal reconhecido essa circunstância de flagrante discrepância com a ordem constitucional e pedido, determinado aos gestores que descumpram a lei, ao mesmo tempo em que proponham
uma ação de inconstitucionalidade dela. E eu sugeriria esse acréscimo, porque se estamos discordando, a Corte está, está determinando que não se cumpra uma lei, tem que ter um parâmetro para cumprir. Seria o caso de se acrescentar que cumprisse a legislação da legislatura anterior. Vencida. Pode ser feito esse adendo, né? Que, portanto, se mantenha a legislação anterior, tendo em vista que o ato é nulo. Está implícito, né? É só esse acréscimo, excelência. Se não se aplica a implar que não pode ser aplicada, né? Fica implícito, não está implícito, conforme mas bem destacado. Eu acho que fica, sim, bem pedagógico. E né? Que a legislação a ser aplicada é a vigente. Aqui ainda não está debaixo do, né, do descumprimento. Da com certeza. Correto. Então, tá. Antes, como nós vamos ter duas, eu ouço também o conselheiro Valmir Ribeiro desse acréscimo da papeleta. Eu concordo plenamente. Pois não. Então, Senhora presidente, só uma questão de ordem. Esta decisão é válida para todos os municípios do Estado. A papeleta, que porque é um alerta. Acima do limite. Apenas para os que... É um alerta. Para os que aprovaram aumento... De subsídio. Nos últimos 30 dias. É quando o seu percentual de gasto com o pessoal está acima do limite daquilo que a lei estabelece. E nos 180 dias do final, em desacordo com o parágrafo único do artigo 21 da lei da LRF. É para isso. Eu quero dizer que voto na íntegra e recebi meu presente de Natal. Estou já feliz. Não precisa ninguém... Não, se quiserem me dar, pode dar. Esse é um grande presente de Natal. Para vocês terem uma ideia, amanhã o sindicato vai estar aqui, de senador Guiomar, e me preocupa, porque também terá que ir rápido de senador Guiomar, mas estou muito feliz, porque já vamos encaminhar a documentação, tudo direitinho. Então, quero dizer que, na íntegra, com os votos, muito feliz com essa decisão do Tribunal de Contas. É uma decisão... você vê, eu estou vendo aqui meu amigo querido do AC 24 Horas, seja muito bem-vindo, e dizer que esse é uma atitude... não concomitante de fiscalização, mas a priori, você tá tomando uma medida para que os futuros que estão acima do limite de pessoal, que a gente tem esse acompanhamento desde 2014, eles não possam aplicar esse aumento. Então, é uma decisão, uma fiscalização a priori, o que nos deixa muito feliz. Então, a unanimidade nos termos dos votos. Da papeleta e do processo da conselheira do Siné, por unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora, como também da papeleta aqui colocada. Não havendo mais processo a ser julgado, nem havendo mais expediente a ser lido, passamos às comunicações. Passo a palavra ao nobre representante do Ministério Público de Contas, doutor Mário. Obrigado, excelência. Eu queria cumprimentar os funcionários que vieram a sessão, registrar a presença da imprensa, mandar um abraço ao auditor Carlos Arantes, que aqui está. Eu tirei férias semana passada, infelizmente, né, porque foi uma semana histórica no tribunal, para o tribunal, que dois representantes de Brasileia foram escolhidos aí, os dirigentes do próximo biênio da corte, mantendo-se também o conselheiro Malheiro como na corregedoria, tantas vezes já foi corregedor, está bem tarimbado. E um procurador também da Barlé. Só um ano, só mais um ano, graças a Deus. Né? Enfim, quero parabenizá-los, experiência os senhores têm para, apesar de que os assim, pessimistas acham que o ano que vem pode ser um ano ruim, tomara que não, e que, se tiverem dificuldades, consigam transformá-las. Parabéns mesmo. Nossa cidade se orgulha, né? Nosso Alto Acre se orgulha de ver o tribunal na mão de dois lá oriundos da terra. E não por isso, mas porque são competentes, já passaram por esse ofício aí. Vossa Excelência, se não me engano, já é a terceira vez, né?
que vai assumir a quarta vez. Então, nem preciso de desejar êxito, porque sei que isso acontecerá. Os parabéns mesmo. E aproveito, já fiz isso, mas parabenizo a equipe que está saindo, que naquilo que objetivaram para o tribunal, se saíram muito bem. Como teremos mais uma sessão ano que vem, né? Ou ano que vem, na semana que vem, eu só lá desejarei um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo a toda a corte, a toda a nossa gente. Muito obrigado, excelência. Obrigada, senhor procurador. Passo a palavra aos meus pares, conselheiro Valmir Ribeiro. Agradeço, nobre conselheira presidente. Quero agradecer a presença de todos, nossos funcionários, imprensa, todos presentes. Quero dizer que gostaria de estar, neste momento, na Câmara dos Vereadores de Brasileia, que era para dar um cidadão de brasileense para o nosso conselheiro Antônio Jorge Malheiro, porque aí ficaria o nosso procurador-chefe, está dizendo aí, que está o presidente, o vice-presidente de Brasileia, está aqui também o chefe do Ministério Público, também, que muito nos honra, não só pelo fato de ser o chefe do Ministério Público, mas é porque pela pessoa que ele é, pela família que ele tem. Também de Brasileia, então, por que não o nosso conselheiro Antônio Jorge Malheiro? Seria uma honra. Ser também cidadão de Brasileia. Jamais. Já plantou, já fincou lá trabalhos em Brasileia, né? com a eletricidade. É verdade, não. O conselheiro Malheiro, na realidade, é uma pessoa que não cabe aqui fazer elogios, senão ficaríamos aqui uns 3 dias aqui fazendo elogio a Malheiro, na realidade, uma pessoa muito competente, querida e muito responsável. Então, presidente, eu estou muito feliz realmente com esta decisão que foi tomada no Tribunal de Contas. Esta era uma preocupação realmente desta presidência, como resolver este problema e em que pese que nós iríamos conversar a respeito disso, e o problema já está resolvido, graças a Deus, graças ao bom entendimento do plenário, graças realmente à coordenação desta presidente. Então, eu acho que o Tribunal de Contas realmente está de parabéns pelas iniciativas, pelas as normas que foram tomadas hoje e que, com certeza, a sociedade vai ficar muito mais tranquila a partir do momento que tenhamos posições desse tipo. Só quero te agradecer, presidente, agradecer a todos os presentes. Muito obrigado. Pois não, conselheiro, quero dizer também que eu tenho uma afilhada lá em Brasileia. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Queria agradecer as palavras honrosas que me foram dirigidas. Queria cumprimentar todos os presentes, cumprimentar o conselheiro substituto Arantes e todos os demais que aqui nos ajudam. Nada mais a comunicar, excelência. Pois não, conselheiro. Conselheira do Siné. Obrigada, senhora presidente. Eu também cumprimento a todos, também os que nos ouvem pela nossa rádio, né? Desejando a todos um bom dia. Cumprimento a todos os servidores, nosso auditor Arantes, a imprensa. E também falar, senhora presidente, da importância realmente das medidas preventivas que nós temos tomado, não só nesse ano, mas também em outros anos, trazendo tranquilidade ao próprio gestor, aquele que vai iniciar o exercício da sua gestão, muitas vezes desconhece, né, alguma das legislações às quais ele está obrigado, e sempre que o tribunal se pronuncia, ele também ajuda não só a sociedade, mas o próprio gestor, que vai ser, né, preservado de uma punição e até mesmo de uma desaprovação na sua gestão. Nesse sentido, devemos assim continuar, e creio que assim o faremos, né, e vamos estar aqui de prontidão para qualquer emergência nesse início das novas gestões. Parabenizar a todos, desejar um bom dia a todos, senhora presidente. Senhora presidente, só uma questão de ordem. Pois não, conselheiro.
Eu gostaria também de registrar realmente com muito carinho, a presença do nosso auditor substituto de conselheiro, aposentado, Carlos José Arantes, que sempre está aqui prestigiando as nossas sessões, está presente no Tribunal de Contas. Quero dar as boas-vindas ao nosso colega Carlos José Arantes e dizer que faça convite aos nossos colegas conselheiros, auditores, substitutos de conselheiros, que estão também já aposentados, que venham ao Tribunal de Contas para prestigiar-nos com vossas presenças. Muito obrigado, doutor Carlos Arantes. Pois não, conselheiro, aproveito também, dou as boas-vindas ao auditor Arantes, seja sempre muito bem-vindo. E também dizer que, na semana passada, quando a gente estava tendo a sessão, de vez em quando vocês veem que eu fico aqui olhando aqui o celular, porque com a rádio ficam ouvindo a sessão e ficam, não concordo com isso, discordo disso. O pessoal fica participando, está muito engraçado, né? Por isso que a gente sempre pede. O pessoal fala sempre muito no microfone, coisa. Aí fica, e aí eu recebi um de Brasília. Aí não concordo com esse tipo de análise, porque o pró-saúde é diferente, não sei o quê. Mas aí eu, tem hora que eu fico sem entender, aí depois que cai a ficha, né? A rádio, porque quem tem a internet ouve a rádio em todo canto. Então, muitas vezes eu peço até, assim, sou indelicada, estou assim, olhando aqui, mas é porque o pessoal fica participando ali. O Valmir vai ter essa oportunidade de ver isso. O pessoal agora, eles ficam entrando assim, e pega o telefone mesmo, nosso telefone é público, então pega o telefone e fica, não é assim, não, tá errado, tá com discordo. É muito bacana. Por um lado, é muito bacana, essa parte da transparência, ele é muito legal. Então, eu só queria falar que, conforme convocação, convoco todos para estar lá na presidência, e não havendo nada mais a tratar, encerramos a sessão para os procedimentos de estilo, convocando outro para dia e hora regimental.